da chuva aí, gente. Tá chovendo muito aqui em Itaperoá. Ó o riachinho ali, cheio d'água. Tá até relampeando. Muita chuva, graças a Deus. Porque não dá pra botar o celular pra fora mesmo, porque a chuva tá grossa. Deus tá mandando chuva pra nós, graças a Deus. Oi. Nada. Não tem nem como filmar mais. Chovendo. Graças a Deus que tá chovendo. É. É. Nenhum. Não tem nem como filmar direito não, porque não pode sair do celular pra fora, né? Pra não molhar. Ficou um lameiro aqui em frente de casa, mas vale a pena. Olha o relâmpago. Quer ver o trovão? Olha o trovão aí, gente. Tem muitas pessoas assistindo, né? Tá chovendo aí, gente, na cidade de vocês? Já que chove direto. Olha a lagoa ali. Quer tomar banho ali não, Zé? Naquela lagoa? Muita chuva, graças a Deus. Oi, Rosa, tá chovendo aí, Rosa? Aqui tá chovendo, graças a Deus, desde ontem. Eu passei a noite toda chovendo e agora outra chuva grossa. É Rosa. Olha o cachorro passando. Aí tomando banho, né, neguinho? Cadê? A planta tá cheia d'água ali. Cadê a volta? Tá engrossando mais ainda a chuva. Fabinha, vai comer iamo com café. Uva! Saiu na filmagem. Tá, tá, esse iamo.
Dá a ela um pedaço. Botei. Nós viemos comer inhame com café. Chão bem molhadinho. Ela tá ainda, tá? Tá, Puxa o zoom, ó. tá ele. Olha lá, pessoal. A chuva tá agora, chega a tá borbulhando lá na Tá lagoa. ele. Rosinha, adivinha onde a gente fuma? A gente fuma lá na casa do teu tio. Como é o nome dele, Rosinha? É Inácio, lá no sítio Ariú. A gente fuma lá na casa do teu tio. Tá no canal. Tá em um canal lá. E domingo ele vai vir lá pra casa de pai. Com a família dele. Pra se der ainda, né? Vai, boy e a mulher. Tem? Ajuda de falar. Tomaram um banho, foi? Ixi, vai com a moto, chega e ia deslizando. Aquela atrás é a boia, mas é a frente é chique e a mulher. Chique e coisa. Tu não quer esse amo não, é? Não. Tu não gosta disso? Já completar 10 minutos pra dormir. Né? Ele gosta. E ama é igual macaxeira, ó. Dá a ela um pedaço. Aí pessoal, quer um pedacinho de inhame com café, Dá a bichinha, só comendo e me dá ela. vê se sou eu. Tá trabalhando até Toma, agora. Liz. Tá trabalhando agora, até agora e ela tá adiante. Solta pra ela. Ui, relampeou, quer ver o trovão? Tá fumando muito ligeiro, Luiz. É porque só tem esse cenário aqui pra filmar, não pode estar o celular pra fora. Ó, tá vendo? Molha o celular. Não é mais não, Luiz, acabou aqui. Tá comendo muito ligeiro, Luiz, mais ligeiro que eu. É isso aí, pessoal. Vou encerrando aqui com essa linda chuva. Aqui em Itaperoá, Paraíba. Para vocês que fiquem com Deus. E não se esqueça de se inscrever no canal e curtir a página. Tchau, até a próxima.